Hello. What you're about to see here is a six-minute video that was featured on the Brazilian news channel Globo. Globo is to Brazil a lot like CNN is to North America or BBC is to Great Britain. So on Globo, they began running a series of the best small cities to raise families in, was kind of the spin. They're featuring small cities that had a lot of safety, good schools, good hospitals, and were known for a good place to raise a family. And the very first city they featured was São Pedro de Alcântara. And again, this video is part of a playlist because I'm promoting a piece of property I have for sale in São Pedro de Alcântara that you can find in the playlist at Brazil for Life TV, the YouTube channel, or at brazilforlife.com. So here you go, right? What should follow is the website that I had to capture the video from. Só mesmo um ganso temperamental para perturbar o sossego dos pelusos. 12 anos atrás, a família paulista trocou o concreto pelo campo e transformou em lar um centenário engenho de farinha e cachaça. Tem poucos lugares como esse aqui, dessa maneira, né? Com esse estilo de vida. É uma pérolazinha, né? Uma pedrinha de brilhante da região do estado de Santa Catarina, né? Essa pequena joia é São Pedro de Alcântara, a mais antiga colônia alemã de Santa Catarina. Mas como cidade, é novíssima, tem apenas 16 anos. Fica bem perto de Florianópolis, só a 35 quilômetros de distância. É o interior colado na capital. Aqui a roda do tempo gira sem pressa desde a chegada dos imigrantes há quase 200 anos. E são os costumes que eles deixaram, passados de geração para geração, que garantem o bem-estar das famílias, como os câmeras. É isso que a senhora chama de herança culinária, então? Herança culinária, é. Começou com a sua? Com a minha avó, daí a minha mãe, e a minha mãe passou para mim, e hoje eu trabalho com isso. As delícias feitas pelas mãos habilidosas de Dona Carmelita vão saindo quentinhas do forno. Pães de milho, cucas, bolos. E para dar conta dos pedidos... Funcionária a senhora não tem, não? Não, funcionária não tem. O negócio funciona só em família? Só em família, é. Valdirene ajuda a mãe e também faz docinhos. O pai, seu Valdir, cuida das compras e da entrega. É a união familiar que garante a mesa farta dos câmeras. Saúde! Qualidade de vida. Quase todos os 5 mil habitantes têm casa própria. As moradias são coloridas e de um capricho. A emancipação trouxe mais recursos para a educação e a saúde. Um dos desafios da cidade que erradicou o analfabetismo zerou a mortalidade infantil e ainda preserva 70% da Mata Atlântica, é manter os jovens no campo. A base da economia é a agricultura familiar. São 200 pequenas propriedades rurais e nelas todo o trabalho é feito pela família. Por isso, quando Fernando sofreu um grave envenenamento por agrotóxicos, seu João ficou sozinho para dar conta da roça. Fernando foi trabalhar na construção civil, mas sentia saudade de casa, de viver no campo. Então ele pensou num jeito de fazer isso sem ter contato com o agrotóxico. Começou uma criação de rãs, o ranário, ele e o pai construindo com as próprias mãos. Esforço familiar. Quanto é que você consegue tirar com esse ranário? Bem, em torno de 3 a 5 mil por mês. Isso é uma renda que viabiliza a tua presença aqui na propriedade. Sim, com certeza. Aumentou metade da renda da nossa família, aumentou. Flávio é outro jovem que decidiu ficar no campo. Aqui, a família dele tem tudo. Tem casa, tem meu carro próprio. Tem comida, porque tem roça, tem lavoura. Tem tudo. Sair daqui? Nem pensar. A família Eger também diversificou a produção do sítio. Além de plantar hortaliças, investiu na criação de frangos e vai começar um cultivo de morangos. Quem quer viver da terra aqui tem que estar sempre pensando em coisa nova, hein? Sempre renovar.
A tradicional cachaça de São Pedro chamou a atenção do espanhol Blas Salazar, que viu nela uma oportunidade de negócio. Tive uma atração fatal que me levou aqui. Procurei melhorar essa alquimia, porque é verdadeiramente uma alquimia o produzir cachaça. A cidade tem 20 alambiques artesanais e a aguardente ainda é feita como no tempo dos imigrantes. Blas acrescentou uma dose de modernidade à tradição. A bebida é filtrada várias vezes e envelhece em barris de carvalho. Fica dourada e suave. O filho, Rafael, largou o emprego na Espanha para ajudar o pai no alambique. Virou morador. Isso daqui é uma cidade europeia para viver na questão de educação, de bem-estar, de segurança. Por isso, Ana Paula quis tanto voltar para o sítio onde cresceu. Reuniu três gerações de mulheres da família Junques. A minha avó, minha tia, minha outra tia, minha mãe e minha tia. E lembrou de uma antiga receita caseira da avó, Clotilde. Como a gente tinha a preciosidade dos biscoitinhos da vovó, a gente juntou forças e todo mundo junto começou a produzir esses biscoitinhos. Uma pequena fábrica foi construída no sítio, toda equipada. Começaram produzindo quantos quilos por mês? 50 quilos. Hoje a gente está em torno de 650. E aumentando. Aumentando, sempre. É todo mundo em função da fábrica, porque sabe que aqui é uma grande chance que a gente tem de permanecer aqui e sem precisar correr atrás de trabalho, de coisa fora, porque isso aqui funciona. O segredo do desenvolvimento de São Pedro de Alcântara é saber reinventar o passado.